vamos para a terceira, vamos continuar com pequeninos. Agora vem aí Dance Kid Infantil do Centro Chateaucaire de Queluz. Eles têm entre 7 e 9 anos, são traquinas, gostam de música pop e adoram dançar. Hoje apresentam a coreografia Escola, com a professora Isabel Vidal. Don't want for us to win, where do I start? First I wanna go to the moon.